Olá pessoal, hoje a gente vai aprender a fazer essa maçã caramelizada com chocolate e castanhas, sobremesa super fitness e saudável. Então vamos ver como é que faz. Primeiramente a gente vai derreter 100 gramas de chocolate cacau puro em banho-maria. Como a gente vai criar aí um chocolate 70%, a gente vai colocar 100 gramas de chocolate para 30 gramas de açúcar de coco. Eu usei essa massa de cacau purinha da Agroflorestal, vindo da Amazônia, 100% natural e puro. Esse chocolate é muito delicioso e muito saudável. Para quem acha que chocolate engorda e faz mal, é porque é acostumado a ver só aqueles chocolates cheios de açúcar e parafina que às vezes tem no mercado. Então escolha um chocolate bom, que vai ser bom para sua saúde. Eles têm muitos minerais essenciais, assim como ferro, magnésio, cobre. Melhora a função cognitiva, melhora a saúde cardiovascular. Sem contar que vai muito bem aí com frutas de sobremesa, depois do almoço ou num lanchezinho da tarde, né? Então a gente vai derreter ele aí em banho-maria, é só ferver uma água e colocar o chocolate dentro de uma panela e ir mexendo. Você vai mexendo até ficar nesse ponto aí, ó, molinho, que não vai ficar mole demais e nem duro demais, assim vai ficar ótimo. Agora vamos para a parte da crocância. Você vai bater aí meia xícara de castanha do Pará e uma xícara de nozes. E pode colocar também meia xícara de amêndoas laminadas. Você vai bater até ficar uma farinha bem grossa. Pode deixar os pedacinhos, não precisa bater demais. Eu deixei assim desse jeito, mas você pode bater menos ou mais do jeito que você gostar. Então a gente vai usar pauzinhos de canela para colocar nas maçãs, para ficar tipo cabinho. Isso aí é mais é pelo visual mesmo. Então você vai colocar os pauzinhos de canela na maçã e passar no chocolate e passar no mix de castanha. É só você fazer isso aí com bastante jeitinho. Se você estiver achando difícil de passar, é só deixar o chocolate dar uma esfriada que ele vai ficar mais firme. Então você passa no chocolate, coloca o mix de castanha por cima e guarda. Pega a próxima maçã. Essa receita que eu fiz aí, o chocolate deve dar para passar em umas 5 maçãs. E a castanha vai sobrar bastante. E dá para você fazer um bolo, bolachinhas, dá para fazer um monte de receita com castanha. Inclusive eu tenho aí no canal algumas receitas com farinha de castanha. Castanha é muito saudável, né, gente? Essa maçã que eu estou usando é a maçã Julieta, totalmente orgânica, que dá lá na fazenda. Então, a que eu usei foi essa, mas se você não tiver, pode usar maçã verde. Dá muito certo, porque ela tem aquele azedinho que vai contrastar com o chocolate e o restante da receita. Você vai levar as maçãs à geladeira pelo menos por 2 horas antes de servir. É uma receita gelada. Vai muito bem aí para suas receitas de final de ano, para sobremesas do Natal, e as crianças adoram. E os adultos também, né? Quem não gosta de comer um chocolate de vez em quando? Então já me conta aí nos comentários se você fez, se deu certo, se você gostou da ideia. Dá um curtir, se inscreve no canal. Valeu e tchau!